Eu vim conversar com vocês aqui sobre YouTube, Jorge Almeida YouTube. Eu vim por esses meios, porque eu cansei. Não, eu cansei. Todos YouTube cansou de ser lascado. Todo mundo quer trabalhar. Nós que nascemos não rico e nascemos assim. Dito popular, se fala pobre, pessoas que nasceu assim com os pais não foram ricos. O problema das pessoas que eles falam assim, irmão, pai, vó, tio, etc. Mãe, etc. Irmandade, o que é irmandade? Então, irmão seria assim, união, mas só que, na verdade, costuma um irmão ser delegado, o outro é fazendeiro e o outro irmão é mendigo. Os ricaços tá nem com o irmão pobre. Ah, fulano, ajuda a falar, né? Então quero unir com vocês para nós criarmos uma corrente no mundo sobre. Eu conheço bastante plantas medicinais. O jeito que eu achei de trabalhar é com plantas medicinais e eu estou aparecendo no YouTube para mim melhorar e unir a vocês. No poder da causa e circunstância, cada coisa gera uma coisa. Um homem fraco que não sabe de nada, que é muito fraco, talvez ele apanhe, mas ou talvez ele pode achar pessoas para o defender. Um homem forte, ninguém mexe com ele. Quer dizer, a questão da lógica das coisas, do poder de causa e circunstância. Então, muitas pessoas estão tentando trabalhar nos aplicativos, no YouTube, né? Na internet, né? Buscando meios de melhorar de vida. Enfim, eu quero unir a vocês. Nós unir, formar uma corrente para nós melhorarmos de vida. Quer dizer, cada canto a canto desse planeta, nós que nascemos lascado, nós sabemos o que é dificuldade nós controlar na nossa vida. Então tá todo, muita gente usa os YouTube, os Face para controlar, mas tá difícil, mas nós vamos unir. Então, gente, eu faço brincadeira no poder de causa e circunstância, muitas coisas zoação, mas o que eu quero é chamar as suas atenções e unir a vocês. Cada canto desse planeta, nós se tornarmos fortes. Os fracos que nasceu pobre, morremos ricos para ajudar uns aos outros, porque só nós que nascemos sem nada, nós sabemos o que é ser pobre. No poder da causa e circunstância, nós usar as coisas para melhorar. Eu apresento os meus 2.000 vídeos no YouTube, plantas medicinais, brincadeiras, zoação. O poder da causa e circunstância acontece natural, você consegue enxergá-la na frente. Por que que eu estou buscando o YouTube? Porque pode ser bom para mim. Então, eu preciso de vocês. Vamos dar like, joia. Vamos passar brincadeiras, coisas boas, né? E um abraço a todos artistas do YouTube, a todas as pessoas que estão tentando procurar de maneira limpa um meio de prosseguir na vida, de nascermos aqui e vivemos honestamente. Um abraço a todos. Um beijão a todos. Fica todo mundo com Deus. Jorge Almeida no YouTube. E Deus acima de tudo, vamos unir para chegarmos a algum lugar, coletivamente, universalmente.